Oi, pessoal, tudo bom? No vídeo de hoje a gente vai organizar o meu guarda-roupa junto. Vamos organizar todos os meus produtos. Vou desapegar de algumas coisas que eu não uso com tanta frequência e vocês vão fazer isso comigo. Vamos lá. Vamos junto fazer essa faxina. Mas antes da gente começar essa faxina, eu quero bater um papo com vocês rapidinho aqui sobre o futuro do canal, os futuros vídeos, como eu quero lidar com o canal daqui pra frente. Se você é inscrito aqui no canal há algum tempo, você sabe que eu sumi um pouquinho aqui do YouTube. E no começo eu falava que era por falta de criatividade, que eu não tinha tantas ideias pra vídeo. E por um tempo isso foi verdade, mas eu fui percebendo que a maior causa de eu ter parado com os vídeos aqui é que eu tinha colocado muitas barreiras para criar um vídeo aqui pro YouTube. Eu fui absorvendo alguns comentários e usando esses comentários como verdade absolutas e fui me engessando dentro de um modelo de vídeo que, se qualquer outro vídeo que eu fizesse não se encaixasse neste modelo, ele era descartado para mim. Eu já perdi a conta de quantas vezes eu já gravei, já editei um vídeo e nunca postei aqui no canal, justamente por conta dessas barreiras que eu fui criando. E essas barreiras me limitavam muito, me limitava no assunto que eu queria falar. E assim, para vocês terem uma noção do que eu tô falando, eu não podia fazer piada, eu não podia ser eu mesma nos meus vídeos, porque eu tinha que ser rápida, clara e objetiva. Eu tinha que falar rápido, os vídeos tinham que ter menos de 10 minutos, até meu sotaque muitas vezes não aparecia no meu vídeo porque eu ficava tão tensa, tão ansiosa e nervosa para falar certinho as coisas, que às vezes o meu sotaque não aparecia nos vídeos e muita gente nem sabe que eu sou nordestina, que eu sou de Pernambuco, porque eu ficava muito engessada nos meus vídeos. Agora eu não sei nem se eu tô com sotaque tanto, porque eu tô um pouco nervosa pra gravar esse vídeo, mas também porque eu moro há muito tempo no Rio de Janeiro, né? Mas enfim, eu ficava tão tensa, tão ansiosa, que os vídeos me causavam muito estresse para fazer. E eu queria ter prazer em fazer vídeos, eu queria ter prazer em gravar. Às vezes eu me engessava tanto no assunto de cabelo, que eu sei que é o principal foco aqui do canal, mas às vezes eu queria trazer algo diferente, que eu achava que ia acrescentar na vida de vocês, mas eu não podia trazer por conta dessas barreiras que eu fui criando para criar um vídeo. E essas barreiras mais me limitavam do que me ajudavam, porque mesmo com todas essas barreiras, mesmo com o vídeo todo encaixadinho nesse pré-requisito que eu montei, às vezes o vídeo nem ia tão bem aqui na plataforma do YouTube, e aí eu comecei a me perguntar o que que eu tava fazendo, né? Então, a partir de agora, eu quero trazer vídeos mais leves para vocês, vídeos que eu vou ser eu mesma, sem todas essas preocupações. Eu quero realmente, não sei se vai ser da noite pro dia que eu vou conseguir isso, mas eu quero realmente quebrar algumas barreiras e começar a me divertir mais com os vídeos, conversar mais com vocês, trazer um pouco mais do meu dia a dia, trazer um pouco mais da minha rotina, quem sabe, para vocês. Exemplo é esse vídeo de hoje, né? Arrumando os produtos. Quis trazer, quis levar vocês comigo. E é isso, gente. Se vocês tiverem ideias do que eu posso fazer, do que eu posso trazer aqui pro canal, pra quem sabe, né, me divertir junto com vocês. Claro que vai ter vídeo de cabelo, com certeza. Eu vou continuar ajudando vocês nessa área, porque é um assunto que eu também gosto bastante de falar. Mas eu realmente queria um novo começo pro meu canal no YouTube. E eu acho que essa liberdade, realmente quebrar essas barreiras que eu criei, vai ser o ideal pra mim. E eu acho que vai ser o ideal para vocês, porque a gente vai estar um pouco mais próximo e vocês vão ter uma Tuane mais verdadeira aqui também, uma Tuane mais próxima de vocês, porque eu vou estar fazendo o que eu quero, sabe? Porque eu vou estar fazendo o que eu gosto, sem esse peso, essa ansiedade que eu estava trazendo para os meus vídeos, que eu tenho certeza que passava um pouco para vocês. Então, era isso que eu queria conversar com vocês. Agora vamos para a faxina, vamos arrumar esses produtos. Só um lembretezinho para vocês: a quantidade de produtos que vocês vão ver aqui no meu arsenal é porque eu trabalho produzindo conteúdo para vocês. Trabalho fazendo resenha, mostrando um pouco de produtos para vocês, contando a minha opinião. Você não precisa ter todos esses produtos. E se por acaso você ver algum produto que você quer saber a minha opinião, quer saber mais detalhadamente a minha opinião, o resultado no meu cabelo, me conta aqui nos comentários que eu posso trazer, né, minha opinião para vocês. Só que lembrando mais uma vez, você não precisa ter uma quantidade grande de produtos para cuidar do seu cabelo. Você não precisa ter tudo que eu tenho aqui. Bom, gente, aqui ó, estão os meus produtos, como vocês podem ver. Tá uma bagunça, normalmente eu não deixo ficar assim, mas acabou acumulando. E eu uso esses três espaços do guarda-roupa. Eu queria que tivesse uma outra prateleira aqui no meio, mas ainda não fiz isso, ainda não providenciei isso. Mas eu uso esses três vãos aqui do guarda-roupa. E a primeira coisa que eu vou fazer é tirar tudo isso.
E aí, quando eu for colocando de volta, eu já vou colocando organizadinho. Eu já abri um espaço aqui na mesa pra colocar tudo aqui em cima, pra poder eu já ir separando em categorias, sabe? Eu vou botar máscara de um lado, creme de outro, finalizador de outro, tudo mais. E vamos começar. Ó, separei algumas coisas aqui. Aqui nessa área estão as máscaras de tratamento. Aqui os shampoos. Aqui condicionadores. Esse aqui é um shampoo, tá no lugar errado. Aqui os condicionadores. Aqui os finalizadores. Não dá pra dividir muito bem porque não tem espaço. Aqui tem umas coisas minis, olhinhos e tudo mais. Aqui géis e gelatinas. Essa aqui eu não uso muito. Eu tô pensando em já me desapegar dela, só que eu fico pensando se eu não quero falar dela em um vídeo pra vocês, porque assim, não recomendo muito. E aqui eu já fui colocando algumas coisas que eu não uso com tanta frequência. E já que eu não uso, eu acho legal passar pra frente, né? Pra poder outra pessoa fazer uso. Então, aqui tem umas escovas, ó, já alguns acessórios. E aí, com isso dividido, eu vou dar mais uma olhadinha e ver se eu quero desapegar de alguma coisa e começar a devolver lá pro guarda-roupa, separando já em categorias. Pausa no vídeo pra quê? Pra passar a gelatina no cabelo, né? O gel no cabelo, tô usando esse daqui da Bella Curly Candy. Eu vou pegar um pouquinho assim e amassar. Eu tava com um plopping até agora, e aí quem me segue aqui no canal já sabe, eu aplico a gelatina depois. Vou aplicar só mais um pouquinho do outro lado. E pronto, podemos seguir com a arrumação. Terminei a arrumação aqui do primeiro andar, na verdade. E ali, ó, tem máscaras tonalizantes ali atrás. O resto são máscaras que eu gosto bastante, uso. Mas aí eu vou colocar nessa prateleira aqui de cima, porque eu vou deixar de mais fácil acesso aqui embaixo os finalizadores e coisas que eu preciso testar rápido, sabe? Aqui são máscaras que eu já uso, já fazem parte do meu dia a dia. Essas máscaras em barra, o kit tarja preta da Lola, a Juba da Weed Care, que eu gosto bastante. E essas duas aqui da Inoar, porque a outra, a de hidratação, já acabou. Então, aqui está. E aqui eu tenho dois tratamentos, né? Que são de acidificação. O tratamento da Weed Care e o da Curly Care. Aqui também eu vou colocar as escovas. Gente, eu comprei essa escova aqui pra gravar um vídeo escovando meu cabelo. Há meses atrás ainda não fiz. Eu tenho que fazer, quero fazer. Mas eu vou deixar ela aí atrás, porque eu não vou usar agora. E esse outro potinho, que era da hidratação da Lola, que eu também guardo algumas escovas. E a Tangle Teaser, que eu vou deixar aqui em cima também. Então, o primeiro andar, digamos assim, já está arrumado. Vou deixar aqui no cantinho, né? Acho que é melhor. Deixa assim. Pronto. Primeiro andar, então, arrumado. Vamos para esse segundo. Já coloquei essas máscaras aqui, porque é o que eu falei. Eu vou deixar aqui o que eu preciso testar. E essas três são três máscaras que são novidade pra mim. Eu preciso testar e gravar pra vocês, contar pra vocês o que é que eu achei. Então, já deixei aqui. Vou agora pegar o resto. Segundo andar também tá organizado. Desse lado de cá, eu coloquei shampoos. Os que eu menos uso estão lá atrás. E aqui, dois co-washes que eu tenho gostado bastante de utilizar. Desse outro lado, tem os condicionadores. E aqui as máscaras que eu falei pra vocês que eu vou testar. Desse outro lado aqui, eu coloquei os minis, que são olhinhos. Então tem olhinho vegetal, tem olhinho de amêndoa, jojoba, tem um olhinho mais siliconado. E um tônico que eu tenho usado no meu couro cabeludo, esse daqui da Apse. Eu tenho usado no meu couro cabeludo com bastante frequência, então vou colocar ele aqui bem na frente. Primeiro e segundo andar já organizados. Acabei colocando essa escova aqui que eu tinha esquecido. Então, já estamos assim. Agora vamos para esse lado aqui, que eu acho que é o lado que tem mais coisas, que são os finalizadores. Bom, temos a terceira e última parte. Confesso que essa daqui eu não consegui organizar muito bem. Como não tem a prateleira do meio, eu acabo tendo que empilhar muita coisa. Mas, assim, eu tenho bem consciência do que eu tenho aqui, então pra mim não tem problema as coisas ficarem escondidas.
Porque quando eu vou escolher um finalizador, eu sempre penso, pô, qual o resultado que eu quero? Qual o peso do creme que eu quero? E eu sei bem o que eu tenho. Então, eu não tenho problema das coisas ficarem meio escondidas, porque eu consigo lembrar de tudo que eu tenho. Mas vamos lá pra eu mostrar aqui um pouquinho pra vocês. Aqui tem uns produtos gringos que eu recebi, que eu preciso, confesso, dar uma outra chance. Mas, assim, eu vou deixar pra fazer isso mais quando tiver mais quente, sabe? Mais pro verão, porque eu acho que é um tipo de finalização que combina com esse clima, um pouco mais leve. Aqui tem o Juba Onduladas, tem o ativador de cachos Beto Bita, o da Inoar. Aqui atrás, ó, da Soul Power Curl Definition Cream. Só que ele já tá bem no finalzinho. Eu não sei nem se eu deveria deixar ele tão escondidinho, porque aí eu poderia usar ele com mais frequência, né? Pra acabar logo. Confesso que esse negócio meio empilhado aqui não tá me deixando muito feliz. Mas vamos lá trabalhar o que que tem, com o que tem, né? Eu queria muito comprar cestinhos pra organizar em cesto, sabe? Mas ainda não foi pra essa arrumação que deu. Na próxima eu acho que eu faço com os cestinhos. Ali tem um ativador de cachos da Apse aqui embaixo. Aqui o creme Crespo Power. Esse cremezinho da Bella. Milagre da Lola. Esse aqui é o Leave-In da linha Danos Vorazes. E esse daqui eu tenho gostado bastante desse creme aqui, ó, pra revitalizar. O da Elseve, Hidra e Alurônico. Tenho gostado bastante pra revitalizar. O que mais? Aqui temos géis e gelatinas. E desse outro lado aqui também, géis e gelatina. Esse daqui eu vou deixar aqui na frente, que é o Encrespando a Juba. Eu vou deixar ele bem aqui na frente, porque ele tá aqui no finalzinho. Então eu quero ver se nas próximas sinalizações talvez eu use ele. Pra ele acabar de uma vez. E aí, ó, gente, ficou dessa forma. A questão da organização, eu só consegui ir até um certo ponto, né? Porque eu precisaria de cestinhos, talvez caixas pra empilhar, pra organizar melhor. Assim eu já consigo me encontrar melhor do que tava antes. Antes tinha finalizador desse lado, tinha máscara desse lado, tinha coisa ali em cima que eu não usava. Então, assim, eu acho que já ficou bem, bem melhor, mais organizadinho pra mim. Então, vou mostrar aqui pra vocês rapidinho. Acabei colocando aquele escala ali. Na próxima, quem sabe, a gente já organiza melhor com caixinhas. E aqui temos o que eu desapeguei. Acabei tirando aquela gelatina da Monange. Tem dois escalas. Tem um C da... que eu não tava usando tanto. Algumas máscaras da Canoa. Simplesmente, gente, não é que são produtos ruins, mas é que quando eu vou buscar algum produto, esses aqui são os que eu menos acesso. Então eu acho melhor, né, passar pra frente. Esse creme aqui da Todd Cacho, esse outro potão aqui que tá muito cheio da Curly On Cream, só que vai acabar vencendo e eu não vou usar, então eu acho melhor desapegar. Vou ver aqui o que eu faço com essa caixa, normalmente eu dou ou dou pra algumas amigas minhas. E é isso. E agora com os meus produtos finalmente arrumados, que alívio, eu vou deixando esse vídeo por aqui, eu espero que vocês tenham gostado. Me deixa aqui embaixo sugestão de vídeo, sugestão de tópicos que vocês querem que eu traga aqui pra vocês. Me deixa tudo aqui embaixo que eu vou adorar saber e realmente eu quero construir essa nova fase do canal com vocês. Avalie o vídeo se você gostou, se inscreve no canal pra receber os próximos vídeos. Um grande beijo e até a próxima.